Bom dia aos piscicultores pelo Brasil. Acredito que alguns piscicultores aí, principalmente os iniciantes, estão seguindo o nosso canal por causa do nosso material. Aí, pessoal, pela manhã a gente coloca bastante ração, tá? Até mais ou menos 20 minutos que essa ração tá aqui, mas daqui meia hora isso aqui some tudo. Essa ração aqui que eu comprei, ela não afunda, tá? Então é um teste que nós estamos fazendo. Eles vão lá e comem tudo, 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 tá? Comprei um soprador, pessoal. Logo, logo vou estar instalando ele aí no nosso sistema. Estou mostrando o nosso sistema em funcionamento, tá bom? Teve um fã nosso aí. Olha lá, pessoal, ó. Comendo. Teve um fã nosso aí, um seguidor, né? Fã não, seguidor, que pediu aí pra gente mostrar o sistema inteiro em funcionamento. Tá aí, amigão. Isso aqui é o nosso primeiro tanque com a levinagem maior. Já deve estar com seus. Isso daqui, tá? Primeiro tanque. Deve estar com seus 10 centímetros, tá? Ele veio com 5. Então, exatamente vai fazer 3 semanas amanhã. Exatamente. Então, deve estar aí com seus 10 a 12, tá? Estão crescendo legal. E esse daqui veio com 2 centímetros, deve estar com 5 a 6. Esse daqui cresceu bem, viu, pessoal? Esse tanque aqui a gente está com 4.300 unidades, tá? Eu tive uma perca de 50, né? Acho que é por causa do ambiente, deu uma queda na temperatura. Foi muitos fatores que contribuíram para isso. Mas graças a Deus não está morrendo mais ninguém. Tudo cheio de saúde, tá bom? Esse primeiro a gente tem 700, tá, pessoal? Não tem 1.000. O que acontece? Eu fui comprar 5.000 alevinos e aí tinha acabado tudo. Tinha 700 dessas juvenil de 5 centímetros na época e tinha 1.300 certinho, exato, dessa leva de alevino de 2 centímetros, que agora já tá com seus 4 a 5. Vou tentar filmar de perto. A gente tentar ver o tamanho. Eu consigo ver, mas a câmera não consegue mostrar isso. Deixar a câmera quieta aqui, pessoal. Então, pessoal, esse aqui é o nosso sistema em funcionamento, tá? Não tem segredo, tá bom? Então, o rapaz aí pediu para mostrar o funcionamento dele. Aí está. Para quem nunca viu, 100% a todo vapor. Quando os peixes estão ruins de oxigenação, eu ligo uma bomba aqui e em todas as pontas que estão superiores ao tanque sai água, tá bom? Aqui o cano dela, tá bom? Mas também eu posso fazer isso aqui, ó. Só abrir aqui, né? Que a água já vai começar a sair também aqui, tá bom? Vamos lá. Funcionamento. Esses tanques aqui eu fiz reservatório de água para poder fazer o enchimento do filtro biológico, tá? Vou mostrar aqui, pessoal. Estou fazendo uma intervenção. A gente nunca para, né, pessoal? Essa saída de água aqui, ó. Essa aqui, esse cano branco aqui cortado, estava jogando ali, tá? Então tá até ajudando na irrigação aí da plantação de quiabo, tá? Isso aqui é tudo quiabo. E eu estava incomodado com isso, né? Começou a fazer muita lama. O que que eu fiz? Tirei daqui, tá? Hoje eu vou estar fazendo tudo perfeitinho. Coloquei aqui. Vou passar esse cano aqui. Vou deixar um T para cá e para lá, né? E então aqui vai ter um registro aqui. E esse registro aqui é o registro geral, tá? Não, esse registro aqui ele vai depois do T, desculpa. Então vai ter dois registros, um depois do T para lá e um depois do T para cá. Todos os dois vai ficar sempre fechado, tá bom? Um dia que eu for fazer um esgotamento de qualquer tanque e esse esgotamento for para ir para o lixo, a água, digamos assim, ah, essa água eu vou limpar o tanque. Então eu abro o T que vai para lá, tá? E lá a gente reaproveita essa água para fazer irrigação e etc, tá bom? Ah, eu quero esgotar esses tanques aqui, ou esses, e a água tá boa.
eu quero aproveitar a água para o sistema. Eu quero transferir a água para o sistema. Muito fácil. Eu deixo esse registro para lá fechado e abro esse registro aqui. Quando eu terminar, pessoal, vou mostrar como que vai ficar bacaninha, tá? Tudo bem? Mas isso aqui vai ficar mais ou menos aqui, tá? Para não ficar muito longe lá. Vai ficar bem aqui mais ou menos. Como é a transferência de água, não precisa estar longe. Esse aqui é o nosso filtro em trabalho a todo vapor, tá, pessoal? A bomba Oceantec, ela está ligada, pessoal, apenas no mínimo. Vou até mostrar para você aqui. Deixa eu ver se é o mínimo. Dois pauzinhos, pessoal. Somente isso, tá? Essa bomba, ela é muito, muito boa. Não estou fazendo divulgação dela não, pessoal. Só estou falando dela porque ela é boa mesmo. Não tem me dado dor de cabeça. Eu comprei há um bom tempo já essa bomba. E agora que eu estou usando ela. E ela me surpreende. A pressão dela é gigante. Pessoal, aqui está a nossa escova biológica. Teve um inscrito também que falou desse compartimento de 2 metros aqui, ó. Eu não sei se eu expliquei certo, mas eu vou explicar novamente. Esse compartimento de 2 metros, pessoal, por um, não é decantação, tá? Essa parede aqui, ela está por baixo. Por quê? É para diminuir a pressão de água mesmo, tá? Que é para a água entrar aqui silenciosamente, igual está nesse momento, bem silenciosa. Tá vendo? Olha só. Essa água aqui, ela cai com muito silêncio, né? Porque é mais ou menos 1 centímetro a altura. E essa água aqui, lá, ela vai cair também lentamente quando esse compartimento estiver cheio. É muito lento, pessoal. Que é para não dar queda brusca, tá bom? Pronto. Então isso aqui é para colocar mídia biológica, parceiro, tá bom? Isso aqui é para colocar mídia biológica. Vou encher de mídia aqui, tá? Quando vir o nosso compressor, aqui nesse compartimento, eu vou colocar o compressor nosso aqui em cima. Vou jogar no cano de 3 quartos, tá? Que já está aqui, ó. Vai sair em todas aquelas pontas de cano lá em cima, que eu já mostrei. Vou mostrar de novo para ficar bem, bem compreensível. Em todos os nossos tanques tem esse cano aqui, tá? E esse cano tá passando aqui dentro. Aí vem. Você que não entendeu muito bem, pessoal, dá uma olhada novamente nos vídeos do início desse fabricação desse tanque, senão vai ficar muito longo o nosso vídeo. No outro tanque lá também tem este cano. Este cano, pessoal, no momento eles estão interligados, mas hoje ou durante a semana eu vou cortar aqui, certo? E vou colocar uma tampa para cá e para cá. Essa interligação vai deixar de existir, tá? Porque o compressor está chegando. Nós vamos colocar o compressor nesse cano, tá? Então o compressor, olha aqui, o mesmo cano está aqui, tá? Também vou desligar. E isso repete em todos os tanques, tá bom? Pronto. Pessoal, o nosso compressor, eu vou colocar ele aqui, certo? Nessa base. E esse compressor, logicamente, ele vai ter que ficar preso, tá? E aqui nesse cano, eu sei que tem pessoas que vai falar assim: Francisco, o compressor está abaixo do nível da água, vai ferrar seu compressor. Eu também já pensei nisso. Eu vou colocar uma válvula de antirretorno, tá? Aqui, nesse cano. Então, vou subir ele aqui, tá? Só que antes de subir, eu vou colocar uma válvula de antirretorno, que é para a água nem ficar aqui, tá bom? Beleza? Por que isso, Francisco? Porque pode ser que dá algum fluxo de água voltando. Apesar de que não é para acontecer, tá? Mas pode acontecer. E se acontecer, não queimar, não danificar o nosso compressor, eu vou colocar essa válvula aqui de antirretorno, onde a água só vai e o vento somente vai e nada volta, tá bom? Fechou? Beleza. E aqui a nossa bomba, pessoal, ela tá no improviso, vai ficar uns dias ainda no improviso. Por quê, Francisco? Porque eu não tive tempo para poder fazer essa casinha de bomba. Eu estou projetando como eu vou fazer essa casinha de bomba. Eu não sei se eu vou fazer aqui mesmo, ó, bem compridinha, né? Uma casinha para deixar todo o compartimento aqui, deixar a ração, deixar um negócio bem, bem bacana aqui. Eu não sei se eu vou fazer isso. Se eu for fazer isso, então eu prefiro deixar isso aqui agora para mim poder estudar. Porque este momento não é o momento de fazer isso, tá? É o momento de estudar o sistema. Se for para mexer, mexe de novo, tá, pessoal? Então acompanha aí nosso desenvolvimento. Espero que tenha ficado claro, tá? O nosso sistema está em funcionamento, nossos peixes estão em desenvolvimento, tá?
Graças a Deus. Vou mostrar ali a água, porque esse filtro aqui, o último compartimento, não tá cheio ainda. Logicamente dá pra ver aí, tá? Essa água, ela vai cair aqui, pessoal, e vai encher, tá? Vai ficar quase da altura dessa queda aqui e vai diminuir essa pressão de queda aqui, tá? Essa queda aqui vai ser lenta, lenta mesmo. E aproveitando para mostrar para você as nossas escovas biológicas. Olha aí, pessoal, olha o tanto de sujeirinhas. Isso aqui, ó, é uma colônia top da galáxia, fazer o nosso amigo semelhante com o nosso amigo cabeção. Top, top. É. Cheio de bactérias já povoando aqui, ó. Tá bom? E aqui embaixo nós temos escova biológica porque a água passa por baixo, tá? Então, eu vou colocar um pino aqui dessa grossura e um pino ali, né? Para quando eu quiser limpar, eu pego no meio, puxo, limpo e coloco novamente. Pronto, acabou. Pode ver que tá parafusado. Isso aqui é alumínio, tá, pessoal? É régua. A gente aproveitou bastante régua das nossas construções aí para comprar régua nova. Então nós já aproveitamos e fizemos esse trabalho aqui, tá? Isso aqui é tudo régua, tá? Régua de construção, de pedreiro. Aqui eu mostrei para vocês num vídeo anterior, né? Que esse cano tá furado por baixo e ia mostrar a água caindo. Olha aí, pessoal. Esse furo aqui é um furo 3 quartos, tá? Um cano de 3. Aquela broca de vídeo, alguma coisa assim de vídeo, de mídia. Eu não sei falar o nome no momento, mas enfim. É as brocas que fura a parede, tá? Que fura concreto, pronto. Broca que fura concreto mesmo. Pra ficar um buraco bem, bem grosso e redondão mesmo, tá? E aí, o nosso mestre de obra já aproveitou e furou esse cano, tá? Olha que legal. Francisco, mas por que que não deixou caindo de uma vez? É a pressão, pessoal. Muita pressão e aí a água não decanta aqui a sujeira. Dessa forma, perfeito. A sujeira vai decantar 100%, tá bom? Então esse foi o projeto aí que a gente achou a melhor forma. Enfim, a água tá passando por baixo, como eu havia dito. Realmente não tem pressão nenhuma de água aqui. Olha que legal. A água está literalmente quase parada, tá? Aqui agora, pessoal, eu deveria colocar aí umas tilápias para poder comer o povo aqui, viu? Porque tem bastante bichinho que fica caindo, né? Pessoal, onde eu tô pisando aqui, ó, tô de chinelão havaiana, é um bloco celular, tá? Então, todas essas paredes que estão dividindo são blocos celular, tá? Essa água aqui é água do poço, tá? Que eu tô enchendo os tanques, né? Então, coloquei aí a mangueira pra encher. Fechou? Então é isso aí, pessoal. Tá falando aqui do bloco celular, tá? Que vai alojar também bactérias nele, tá? Aqui não tem esse bloco celular. Esse segundo canal de decantação, ele é 100% livre, onde eu vou colocar somente as plantas. E aí o bloco celular está aqui, tá? E o bloco celular está ali. Então eu tenho 3 paredes de bloco celular, onde as bactérias vão se alojar legal, pessoal, porque eles têm milhões e bilhões de furos, tá? Tentar mostrar pra você. Olha aqui, ó. Eu pintei em cima só por causa da estética, tá? Porque não vai ter água mesmo, mas ele é bastante furado, tá? A água literalmente passa por ele, tá, pessoal? Ela passa por ele tranquilamente. Ah, quem tem dúvida se esse bloco afunda, ele afunda, mas ele não afunda no mesmo dia. Pode deixar ele dentro da água que ele vai afundar amanhã. Por exemplo, eu coloquei ele ontem à noite, 10 horas. Esse pedaço de bloco aqui, ó, já está quase afundando. Vou colocar um para você ver como que fica, um pedaço. Aqui, ó. Jogar uma aqui dentro, você vai ver. Tá? Ele já está quase afundando, pessoal. Ele vai pegando a umidade, vai pegando, chega uma hora que ele desce, tá?
joguei alguns dentro do tanque quinta-feira e já estão tudo lá dentro do tanque, afundou mesmo. Peguei um, tá cheio, cheio mesmo de lodo, essas coisas. Olha essa escova aqui, pessoal. Um dia, uma noite só, olha isso. Ó, ó. Tá vendo, pessoal? Então isso aqui, como eu falei, eu vou estar fazendo um trabalho diferente aqui, depois, fazendo os pinos, só para poder encaixar a régua com as escovas, tá? E tira para fora, joga uma água rápida, já lava. Você pode ver que o detrito ele sai facilmente quando você mexe nele, nela, ó, ó. Ela, ficou limpinha, ó. Viu? Então um jato de água simples já é o suficiente para limpar essa escova, tá bom? Então eu deixo aí o agradecimento pro nosso parceiro aí, Cabeção, tá? André, do canal Cabeção. Aí, pessoal, muito obrigado pela visita aí, tá? Acredito que deva ter sido compreendido como é o nosso processo, tá? Obrigado, fique com Deus, que é a base de tudo. Se inscreva no canal, se você chegou agora, tá? Curte aí o vídeo, pessoal, para mim entender que vocês estão gostando, tá? Do nosso material, tá? E muito obrigado para vocês aí que estão me dando uma força aí nos comentários, que nossos vídeos não tem conteúdo, né? Eu não vou repetir o assunto, mas para quem acompanhou o penúltimo vídeo sabe do que eu estou falando, tá? Abraço.